Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 senta,
Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão.
coração já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Só leva meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha o meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Só leva meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha o meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Só leva meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha o meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Só leva meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha o meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Só leva meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha o meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu
Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão.
Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração.
coração já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão.
coração já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Bateu superlotação. Vai, senta, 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 sentadão. Olha o meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão.
Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Senta, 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 sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu
Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 senta,
superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão.
Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão.
Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Vai, senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotação. Senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 sentadão. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Senta, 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 sentadão. Olha pro meu coração, bateu superlotadão. Olha pro meu coração, já deu superlotação. Quando eu vi aquela mina me dando só sentadão. Vai, senta, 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 senta.